E aí, pessoal, WordApp Zero na área, beleza, galera? Seguinte, voltando aqui com Bullet Force. Recentemente teve atualização em um novo mapa, cara, que tá sensacional. É o Outpost, que significa posto avançado. Eu prefiro falar deserto, porque o mapa, ele é numa região árida. Muito louco, galera, muito louco, eu curti demais. Na minha opinião, é o melhor mapa lançado até agora, mano. É um atrás do outro e sempre, quando lança, ele é o melhor do que o anterior. Os caras estão... O desenvolvedor tá de parabéns, tá de lanchando demais. Eu percebi que, além disso, o gráfico do jogo tá mais bonito. Eu não sei se é porque é um mapa claro e dá pra ver melhor a riqueza dos detalhes, mas eu achei os gráficos melhores. Me dizem aí no comentário o que vocês estão achando. E assim, realmente, o Bullet Force está galgando aí pra ser o melhor jogo mobile de FPS de 2016 e 2017. Vamos ver aí como vai ser o Modern Combat Versus, mas, cara, o Bullet Force aí tá, meu, quase batendo ali no Modern Combat 5. Mas o assunto aqui não é rixa, e sem falar do mapa, atualização. Nossa, esse mapa aqui muito louco, favorece demais aí nas partidas. A única coisa, na minha opinião, que faltou, poderia ter colocado no jogo, é estilo Levolution que tem no Battlefield. Que inclusive no mapa da neve do Bullet Force tem, né? Que é aquela sensação de nevasca e tudo mais. Eles poderiam ter colocado meio que uma tempestade de areia, entendeu? Mas, sabe, conforme uma mudança no tempo abrupta, tá ligado? Eu não sei nem se isso é possível, mas você tá jogando aqui normal, pá, daqui a pouco começa uma tempestade. Mano, o bagulho ia ser muito louco, principalmente que é um mapa desértico, né? Mas assim, os obstáculos, muito bem encaixado. Eu joguei aí Conquista, meu, as bandeiras muito bem colocadas, entendeu? Tudo bem feitinho, meu, o cara caprichou demais nesse mapa, eu curti pra caramba. E eu quero ouvir da opinião de vocês. E além do mais, se você ainda não baixou esse jogo, você tá panguando, cara. Você tá panguando literalmente. Baixa aí, o link vai estar na descrição do vídeo. É gratuito, 0800. Nada e compensa demais, compensa até o último 1% de bateria que você tiver aí no seu dispositivo. Eu vou estar gravando Bullet Force na medida do possível. As gameplays geralmente são grandes demais de Bullet Force. Se você olhar aí no meu canal, tem gameplay de 20 minutos. Essa foi rápida, porque meu time desenvolveu muito bem ali. Eu, por mais que esteja enferrujado, eu consegui me sair bem. Eu tava com a mira totalmente descalibrada, mas consegui fazer kill pra caramba. Fiquei aí no top frag. E GG, cara. GG a partida. O jogo só tende a melhorar e... Quando eu vi esse mapa no Twitter, eu vi o anúncio no Twitter, não tive tempo de baixar ali no momento, porque eu tava na correria do dia a dia, mas hoje eu parei, eu falei, mano, eu vou atualizar, vou jogar, e o negócio, nossa senhora, moleque do céu, vou terminar esse vídeo e vou voltar a jogar pra você ter uma ideia, o bagulho é muito louco. Muito louco, galera. Então, eu espero aí a opinião de vocês. Deixa no comentário o que vocês acharam desse mapa, no jogo em geral. E eu vou estar trazendo mais gameplays com certeza, galera. No mais é isso. Fiquem com a gameplay, curtam. E deixe o joinha aí pra fortalecer grandiosamente. No mais é isso, galera. Tamo junto sempre. Valeu, falou, eu fui. Piu!
Ah!